Tolkien Talkers, hoje apresento-vos o presente ideal de Natal para qualquer fã de Tolkien. Mas antes de passarmos ao nosso vídeo, vocês já sabem como é, pessoal, deixem já um grande gosto neste vídeo, subscrevam ou inscrevam-se aqui no canal e ativem também o sininho das notificações para estarem sempre a par quando saírem vídeos novos. Vai ser lançada dia 17 de outubro, já deste mês, a edição de luxo das cartas do Pai Natal, ou como vocês dizem aí no Brasil, as cartas do Papai Noel, ou então no seu original, Letters from Father Christmas. O livro vai ser então lançado no seu original, em inglês, pela HarperCollins e será uma edição de capa dura e também virá com uma slipcase, aquela box, aquela caixinha própria onde o livro encaixa. Primeira vez, o livro terá todas as ilustrações, todas as cartas e até todos os envelopes que Tolkien escreveu aos seus filhos desde 1920 até 1942. As imagens também terão uma melhor qualidade, pois foi utilizada uma nova e avançada tecnologia de reprodução. A introdução ficará a cargo de Bailey Tolkien, a mulher de Christopher Tolkien, nora do próprio Tolkien. O livro custará então 75 libras. E é isto, pessoal. Espero muito que tenham gostado deste vídeo e desta novidade. Por isso, vemo-nos no próximo vídeo e um grande beijinho!